Sejam bem-vindos, senhoras e senhores, a Persona 4, meu jogo favorito de toda a franquia. Eu estava tão animado para começar essa série que eu não consigo esperar mais um segundo sequer. Vamos começar a nossa incrível jornada pela amizade e pelo poder da amizade. Eu vou colocar no expert porque eu já sei jogar o jogo, digo, eu joguei bastante dele a minha vida toda, então eu sei todos os padrões das Shadows, eu sei exatamente todas as fraquezas e todas as Shadows que a gente pode encontrar, então eu não tô com o menor receio disso. Enfim, eu vou deixar vocês com essa incrível cutscene de agora. Velvet Room. Ah, it seems we have a guest with an intriguing destiny. My name is Igor. I am delighted to make your acquaintance. This place exists between dream and reality, mind and matter. It is a room that only those who are bound by a contract may enter. It may be that such a fate awaits you in the near future. Now then, why don't you introduce yourself? I see. Now, let's take a look into your future, shall we? Do you believe in fortune telling? Each reading is done with the same cards, yet the result is always different. Life itself follows the same principles, doesn't it?
The tower in the upright position represents the immediate future. It seems a terrible catastrophe is imminent. The card indicating the future beyond that is... the moon in the upright position. This card represents hesitation and mystery. Very interesting indeed. It seems you will encounter a misfortune at your destination, and a great mystery will be imposed upon you. In the coming days, you will enter into a contract of some sort, after which you will return here. The coming year is a turning point in your destiny. If the mystery goes unsolved, your future may be forever lost. My duty is to provide assistance to our guests to ensure that does not happen. Ah, I have neglected to introduce my assistant to you. This is Margaret. She is a resident of this place, like myself. My name is Margaret. I am here to accompany you through your journey. We shall attend to the details another time. Until then, farewell. Slim down this summer with the refreshing taste of Calorie Magic. And we're back. Now on to some juicy news. The Mayumi Yamano scandal. I'm sure everyone is... First he bags a singer, then he has an affair with a TV announcer on the side. Do chicks really dig politicians? Isn't it just stuff like money and connections? When you get down to it, financial and political clout is what matters. Hey, what is that supposed to mean? Well, what do you think? Well, I'm sure that you all know already, but at the end of this month, he will be transferring to another school. Oh my gosh, I can't believe this. Quiet down, guys. I'm not done yet. Terminal in a few minutes. Passengers headed for Inaba City and Yaso Inaba Station, please go to the other side of the platform. The scandal involves the Enkastar Misuzu Hiragi preparing to tour overseas, Taro Namatame, a council secretary in the Inaba region, whom she married just last year, is now under suspicion of having an affair. What's more, his rumored mistress is the well-known TV announcer, Miss... Should we go soon? Yes, just about. The question on everyone's minds is how this love triangle will affect... Hey, over here. Well, you're more handsome in person than in your photo. Welcome to Inaba. I'm Ryotaro Dojima. I'll be looking after you. Let's see, I'm your mother's younger brother, and that about sums it up.
I'll say, you've really grown. I still remember when you were in diapers. This here's my daughter. Come on, Nanako. Introduce yourself to your cousin. Hello. What are you so shy for? Ow! Well then, let's get going. My car's over there. Welcome to Mole. Can you go to the bathroom by yourself? Uh-huh. It's in the back, to your left. You know which way's left? The side you don't hold your chopsticks in. I know. Jeez. Are you taking a trip? No, we just went to pick him up. He just moved here from the big city. A city, huh? Fill up my car while you're at it. Regular's fine. Right away, sir. Good time as any for a smoke. Are you in high school? Does it surprise a city boy to see how little there is out here? There's so little to do, I'm sure you'll get bored fast. You'll either be hanging out with your friends or doing part-time jobs. Speaking of which, we're actually looking for part-time help right now. Give it some thought, why don't you? We don't mind if you're a student. Oh, I should get back to work. Essa garota tá olhando pra mim. Qual teu problema, cara? Sai... Ai, que puta dor de cabeça, mano. Are you okay? Did you get car sick? You don't look too good. Cheguei à residência do Dojima. O próximo ano será aqui a minha casa. Bom, nós podemos ver que Persona 4 obviamente copiou Persona 5 nesse sentido. Então, é, já há algo a criticar aqui. Eu vou fazer um vídeo de crítica. Mas enfim, tamo com medo. All right, let's have a toast. So, your mom and dad are busy as always. They're working overseas, was it? I know it's only for a year, but getting stuck in a place like this because of your parents? That's rough being a kid. Well, it's just me and Nanako here, so it'll be nice having someone like you around. So long as you're here, you're part of the family, so make yourself at home. Come on. There's no need to be so formal. Look, you're making Nanako all tense. Well, anyway, let's eat. Oh, who's calling at this hour? Dojima speaking. Mm-hmm. Yeah? I see. So where is it? Uh-huh. All right, I'm on my way. Looks like I made the right choice to skip the booze. Sorry, but I gotta go take care of some business. Go ahead and eat without me. I don't know how late I'll be,
Nanako, you help him out, okay? Okay. Nanako, it's raining out. What did you do with the laundry? I already brought it in. All right. Well, I'm off. For this week. Next, let's take a look at the hourly breakdown of tomorrow's weather. With storm clouds moving in from the west, expect rain throughout the day tomorrow in most areas. Let's eat. He always leaves after he gets a phone call. My dad's a detective. And now for the local news. City Council Secretary Taro Namatame is under fire for an alleged relationship with a female reporter. His wife, Enka ballad sensation Misuzu Hiragi, revealed to this station that she will likely pursue damages. In response, iTelevision has decided to cancel all of announcer Mayumi Yamano's televised appearances. Until allegations of an affair with Mr. Namatame are resolved, she'll remain off the air and out of the public eye. This is boring. At Junis, every day is Customer Appreciation Day. Come see for yourself and get in touch with our products. Every day's great at your Junis. Every day's great at your Junis. Aren't you going to eat? Ok, agora vai dizer que eu posso salvar o jogo e eu poderia terminar esse episódio por aqui. Já estamos com 18 minutos de episódio, tá um tempo bom, já tô satisfeito. Mas eu quero muito continuar explorando esse jogo porque eu acho incrível. Sempre que eu jogo, eu adoro olhar pra ele. Olha só pra essa textura dessa parede. E a Nanako deve estar vendo pornô, mas eu vou deixar ela, não vou falar nada pro pai dela. Olha só pra essa textura, que incrível. Cara, tudo aqui é fantástico. Esse gráfico, esse cel shading, é tudo perfeito. Então, eu não tenho palavras pra dizer a emoção que eu estou sentindo agora. Esse daqui é o quarto que eu vou ficar. De novo, tem muitas caixas aqui, igual em Persona 5. Então, eu acho que cabe eu fazer um vídeo de crítica dizendo que Atlus não tinha muita criatividade quando fez Persona 4. Ficou copiando muita coisa de Persona 5. Mas, pelo menos eles não devem ter copiado o gato que fica dizendo pra você não dormir, que é pra você dormir na real, né? Então já é um ponto positivo pra Persona 4, que na verdade tem muitos pontos positivos. Mas enfim, hoje começa a nossa nova história e amanhã começa as minhas aulas. Então eu tô muito ansioso, mais do que eu estaria ansioso pra ir pra escola na vida real e... What the fuck? Pera, o que é isso? Não me diga que é exatamente igual das outras vezes que eu joguei. Troca. Oh, meu Deus, cara. É sério que o jogo não consegue renderizar mais do que isso de distância? Puta que pariu, mano. É sério, não. Deve ser problema no meu CD. Eu falei com aquele cara do camelô que eu não queria que o CD estivesse arranhado. E olha só, cara. Não tá carregando mais a distância do jogo. A fog tá muito alta. Caralho, cara. Enfim, eu sinto muito por isso, pessoal. Assim, dá um clima mais de Silent Hill. Eu acho que a Atlus pode se beneficiar disso também. Copiou Silent Hill nesse sentido. Mas, relevem, tá? Nada é criação, tudo é cópia. Tudo foi criado a partir de alguma outra coisa que já existia aí. Se eu tô atrás da verdade? Não, mano. Eu só quero produzir um conteúdo de qualidade com esse jogo incrível. Estou ouvindo a voz de alguém. Tá copiando Persona 5, mano. A borboletinha lá também. Ah, velho. Digo,
A experiência de jogar Persona 4, não tenho palavras pra dizer, mas se você está atrás da verdade, venha me encontrar. A verdade não é nenhuma pessoa, cara. É uma metáfora criada pelo sistema capitalista pra poder vender livros. Eu tô vendo alguém atrás dessa porta. Isso nem é uma porta, é uma parede. Que mexe, eu sei. Mas é uma parede. Ou é uma porta simples de Minecraft, também faz sentido, né? Agora começou uma música estranha, nada a ver. Ah, velho, eu não consigo nem enxergar o meu inimigo. É sério. Eu não sei se é problema da Atlus, porque já faz um tempo que eu não joguei esse jogo e eu não sei se... se o jogo é assim mesmo ou se o meu CD tá arranhado, porque também já faz muito tempo que eu não jogo, então... Acho que eu só vou me defender, eu não sei que inimigo é esse. Se eu soubesse, se eu pudesse enxergar, eu estaria mais confiante pra atacar ele. Mas como eu não tô, eu só vou me defender e esperar que ele me ataque. Parece que ele não tá muito interessado em me atacar, então... Não, vou continuar me defendendo, tenho certeza que uma hora ele vai querer me atacar. Cara, que ódio. Eu queria muito fazer um vídeo bom pra vocês, mas... Ai, gente, sinto muito. Agora ele vai atacar, não vai? Minha nossa. Ficou tudo com mais fog ainda. Eu não tô enxergando nada. Droga, ok. Agora eu acho que é a hora perfeita pra atacarmos. Quando eu não tô enxergando nada, assim, eu posso... Não, ainda não. Droga. Eu tô vendo alguma coisa, cara. Eu tô vendo a sombra dele, mas eu ainda não sei que shadow é essa. Tá legal, é hora de usarmos uma skill. Eu vou usar o Zio, assim o raio pode iluminar um pouco mais o lugar e talvez eu... Caraca, eu não enxerguei nada, velho, é sério. Eu só vi um troço enorme na minha frente que... Eu não sei se eu posso chamar aquilo de Persona. Se for Persona, eu vou dizer que tá copiando muito Persona 5 e Persona 3. Porque no Persona 3 e no Persona 5 também tinha Persona. Se nesse daí também tiver um Persona, eu juro que eu vou ficar muito... possesso com a Atlus de ter copiado os dois jogos da série. Ah, eu tô ouvindo a voz de alguém. Breakfast ready. É sério. Eu não tô nem enxergando o que tá acontecendo na tela. A garota tava falando e tá tudo preto. Eu só consigo ler o diálogo. Deve ser problema do CD. A Atlus não é tão ruim assim em fazer jogos, eu espero, né? A não ser que eles estejam realmente sem criatividade e quiseram fazer um jogo às pressas em menos de um ano e saiu essa porcaria aí. Ah não, agora foi. Good morning. Olha essa dublagem, que horrível, cara. A garota que fez o café da manhã. Eles não tinham nem o modelo de uma empregada pra colocar aí pra fazer o café da manhã. Eu vou ficar quieto pra vocês acompanharem essa história incrível. There was some kind of trouble. You won't be back. You're starting school today, right? My school's on the way, so let's go together. Keep going straight from here. My school's this way. Bye. Sério, eu não quero parecer chato, mas em Persona 5 também chovia. Oh, what the fuck? Você tá bem, cara? É, eu acho que não, né? Eu vou deixar você em paz e se cuida, viu? Eu te vejo na aula. Seja lá quem você for. Sorria, Sene. Bom, parece que eu cheguei ao portão da Yasugami High School. Que tipo de vida de estudante me aguarda aqui? Ah, eu não sei, eu adoraria continuar pra poder mostrar o vídeo inteiro pra vocês. Eu acho que se eu me prolongar pra contar de toda a história, levaria tipo mais
uns 8 minutos. Então, eu acho que não vou poder continuar por tanto tempo assim. Eu pretendo terminar em uma parte interessante do jogo pra poder dar cliffhanger pra vocês. Mas eu acho que isso não vai acontecer tão cedo ou nunca. Então, é ótimo, que significa que o vídeo vai até o fim do jogo. Hey, you guys, I heard there's going to be a transfer student from the city in this class. Huh? Really? A guy or a girl? A transfer student from the city? Just like you, huh, Yosuke? Huh? You look dead today. Com toda honestidade, que dublagem ruim! Yeah, I don't want to talk about it. What's with him? Who knows? Por que que o jogo tá em câmera lenta? All right, shut your traps. I'm Kinshiro Muraoka, your homeroom teacher from today forward. First things first. Just because it's spring doesn't mean you can swoon over each other like love-struck baboons. Long as I'm around, you students are gonna be pure as the driven snow. Now I hate wasting my time, but I'd better introduce this transfer student. This sad sack's been thrown from the big city out to the middle of nowhere like yesterday's garbage. And he's just as much of a loser here as he was there. So you girls better not get any ideas about hitting on him. Tell him your name, kid, and make it quick. That's it. You're on my shit list. Effective immediately. Now listen up! This town is miles away from your big city of perverts and assholes in more ways than one. You'd better not even think of getting involved with the girls here, let alone abusing them. But what do I know? It's not like the old days. Even here, kids grow up so damn fast. Every time I turn my back, you're fooling around on those damn phones, checking your life journals and your my places. Excuse me, is it okay if the transfer student sits here? Huh? Yeah, sure. You hear that? Your seat's over there. So hurry up and sit down already! Eu acho que tá em câmera lenta pra fazer a gente pensar que eu sou tipo uma super modelo que tem que andar em câmera lenta pra ficar super bonita na câmera. É, provavelmente é isso. He's the worst, huh? Rotten luck for you to get stuck in this class. Well, we'll just have to hang in there for a year. Sucks to be the transfer student, ending up in King Moron's class on the first morning here. Yeah, he won't think twice about suspending you if you get on his bad side. Then again, we're all in the same boat. Shut your traps! I'm taking roll, and I damn well expect you to respond in an orderly manner. Sua nova vida escolar começou. Será que você vai conseguir se encaixar aqui? Bom, eu não sei, parece que vamos ter que descobrir no próximo episódio de Persona 4!